E a Caixa Econômica começou a pagar hoje o auxílio emergencial para quem nasceu entre janeiro e março e teve a conta bloqueada, mas conseguiu regularizar a situação. Filas intermináveis para tentar receber o benefício de R$ 600 e muita indignação. Negligência. Eles falam lá que a Caixa tem resolve tudo, não resolve nada. Funcionários davam orientações. Se eu quiser levar o calendário. Em várias agências, como esta aqui em Rocha Miranda, na zona norte do Rio, a situação foi a mesma. Pessoas aglomeradas e cansaço. Muitas chegaram ainda de madrugada para conseguir atendimento, mas entrar no banco não foi garantia de resolver o problema. Você fica numa fila dessa imensa, quando chega lá dentro, aí o cara fala para você que o teu dinheiro não está lá. A Caixa Econômica bloqueou 3 milhões de contas em todo o país, segundo o banco, quase a metade por suspeita de fraude. Neste caso, a orientação é procurar a agência. Já a maior parte dos bloqueios foi por inconsistência no cadastro, o que deve ser resolvido por meio eletrônico. Só o aplicativo Caixa Tem pode pedir para vocês o envio de algum tipo de documento. Nenhum outro aplicativo, nenhum e-mail pode pedir esse tipo de informação. Quem conseguir regularizar a situação irá receber o benefício de acordo com um calendário divulgado ontem pela Caixa Econômica. O dinheiro estará disponível entre hoje, dia 24 de julho e 21 de agosto, conforme o mês do nascimento do beneficiário. No Rio de Janeiro e Espírito Santo, juízes federais fazem mutirão para julgar os mais de 5 mil processos sobre o auxílio emergencial. Se você teve seu benefício indeferido e acha que tem direito a ele, você pode questionar isso na justiça. Desempregada e sem o auxílio, Ivanilda se vira como pode. E se for sobreviver desse auxílio, meu filho, já estava morta de fome. Se não é todo mundo ajudando, né?